analisar por onde é que eu estou caminhando. Qual o caminho que eu estou trilhando? Será que esse caminho vai me levar para um caminho de bênção, de paz, de prosperidade? Nosso amigo Santo Espírito, venha aquecer os corações, vem com cura e todo seu poder, vem manifestar os seus sinais. O que dizer, o que fazer quando ele vem aqui? Mais que ser bem-vindo, nós te desejamos outra vez.